Fala meu povo, seja muito bem-vindo a mais uma aula aqui no canal. A aula de hoje nós vamos falar sobre Império Romano. Eu vou trazer aqui algumas curiosidades sobre o Império Romano para você que gosta de história e para você também que não gosta, vai ser muito legal. Então, fica comigo até o final, porque a gente vai dividir essa aula em duas partes. A primeira parte eu vou passar pelo texto, vou falar aqui todas as curiosidades, vou ler o texto em inglês e depois na sequência eu venho com todas as dicas de inglês com vocabulário, pronúncia, gramática e muito mais, certo? Então, sem mais delongas, vamos começar? Bora! Império Romano. In Ancient Rome, many interesting things happened. Here are some curious stories from the Roman Empire. The Roman Baths. The Romans loved to take baths. They built big public baths called thermae. People went to the baths to relax, exercise, and talk with friends. The baths had hot, warm, and cold water. Rich and poor people both enjoyed the baths. Strange foods. The Romans ate many different foods. They liked fish, vegetables, and bread. But they also ate some strange foods like peacock, flamingo, and even dormice. These are small animals like mice. They cooked them and ate them as a special treat. Gladiator Games The Romans loved to watch gladiator games. Gladiators were fighters who fought in big arenas like the Colosseum. Sometimes they fought against each other. Other times they fought wild animals like lions and tigers. The games were very exciting and many people came to watch. Sometimes the fights were to death, and other times they ended when one fighter was wounded or surrendered. The crowd decided the fate of the loser with thumbs up or down. The Roman roads. Roman roads were built to connect cities and military camps across the empire. These roads allowed for fast travel and communication, which helped the Roman army move quickly and maintain control over the empire. The saying, all roads lead to Rome, comes from this extensive road network. Roman gods. The Romans had a rich mythology and worshipped many gods. They believed that these gods controlled different aspects of life. Jupiter was the god of the sky and thunder, while Mars was the god of war. Temples were built to honor the gods, and people offered sacrifices like animals, food, and incense. Festivals and games were often held to celebrate and please the gods. The Roman Army. The Roman army was well organized and disciplined. Soldiers wore armor, carried shields and swords. They used the formation called the testudo or tortoise to protect themselves with their shields. The army was essential in expanding and protecting the Roman Empire. Latin language. Latin was the official language of the Roman Empire. It was used in government, law, and literature. Over time, Latin evolved into the Romance languages we know today, such as Italian, French, Spanish, and Portuguese. Many English words, especially those related to science, medicine, and law, also come from Latin. Conclusion the roman empire was full of interesting and curious things the romans built amazing structures enjoyed unique foods and had many exciting traditions today we still learn a lot from the ancient romans. isso, meu povo agora vamos falar de inglês vocabulário expressões dicas de pronúncia e muito mais só vem comigo in ancient rome many interesting things happened. Here are some curious stories from the Roman Empire. Na Roma antiga muitas coisas interessantes aconteceram. Então ele fala: Aqui estão algumas histórias curiosas, né? Esse curiosas é até parecido com o português, né? Curious, segue a mesma lógica, né? Eu só quero dar uma dica aqui de pronúncia que é assim, ó. Esse ous, a gente tem várias palavras, né, com essa lógica aqui. Então você pode aplicar isso para palavras que terminam em o -S. Você não vai falar curious. Muita gente fala curious, não. Os nossos, os nossos olhos, ele trai, né? Porque você vê o -S e quer falar curious. Não. Você vai falar curious. Curious é um som de us, como se fosse a com til e s. Curious. Here are some curious stories. From the Roman Empire. Tá, então, por exemplo, é esse som de us que eu falei, né? Curious, dangerous, generous, fabulous, delicious. Tá vendo? Delicious, fabulous, generous, dangerous. Certo? Dangerous. The Roman baths. The Romans loved to take baths. They built big public baths called termae. Então, os romanos adoravam tomar banhos, né? Eles construíram essas grandes piscinas públicas, né? Até coloquei chamados termai. Até coloquei, eu troquei aqui, né? Tava banho. Mas o, o baths aqui, pessoal, eles usam bath no inglês para tomar banho. Então, take a bath, deixa eu até ver se eu coloquei aqui, não coloquei. Take a bath é tomar um banho. Por quê? Porque você toma um. Bath, que é bath é a banheira, aquela banheira da casa americana é um bath. Aqui ele está falando, né? Grandes piscinas públicas. Vou até ajustar aqui, ó. Públicas. O que, que isso quer dizer? Primeira coisa assim, né? Eles falam primeiro grande, depois públicas e depois vem baths. Então ele vai descrevendo. Depois ele fala o que do que, que ele está falando, né? Big public baths então esses baths eu coloquei é, como uma piscina porque acaba sendo mesmo né olha isso aqui ó peguei uma foto aqui ó tá vendo é isso aqui ó isso aqui era um, um exemplo aqui dos big public baths ah e só uma dica aqui ó o, a palavra bath sem o s ela tem aquele th o famoso né o famoso th baths tá então você tem o baths então se, sem o s você fala bath bath. Beleza, bath. Quando entra o s, porque aqui está falando no plural, né? Aí você fala baths. Baths. Você quase que tira o esse aqui, ó, bath. Ele quase que sai e vira um baths. Quase ts. Baths. é Como se fosse praticamente, né? Isso aqui é baths. Big public baths. Certo? Se não você não consegue falar. Porque o TH, ele é um som longo, ele estica, é bath. Você assopra o ar para fora, bath. Então, como tem que emendar o S, tem que fazer uma adaptação para encaixar. Então, big public baths. Baths. People went to the baths to relax, exercise and talk with friends. Então, tá, as pessoas iam lá, né, para relaxar, se exercitar e conversar com os amigos. Aqui tem o seguinte, ó, você tem a palavra went, que as pessoas iam no passado, né? Went to. Então você tem dois T's. Você tem o T de went e tem o T de to. Went to. Eles competem, né? Went to. Então você não consegue falar people went to, went to the bats, não. People, aí você tira o N daqui, o T, e fala people went to the bats. Então, people went to vira people went to. Você tira o T do, do went. Tira o T. People went to the baths. Repete comigo. People went to the baths. Percebe? É isso. People went to the baths. People went to the baths to relax. The baths had hot, warm and cold water. Rich and poor people both enjoyed the baths. Então, beleza. Ah, os banhos, né? Aqui tá banhos, né? As. Tudo bem. Vocês entenderam, né? As. Piscinas tinham água quente, morna e fria. Hot, warm and cold water. É, tanto pessoas ricas quanto pobres. O que está que esse tanto? O tanto e o quanto ele está aqui, ó, no both. Both quer dizer ambos, ambos. Então ambos os ricos e os pobres. Só que a gente não fala assim, né? Ambos os ricos e os pobres. A gente fala tanto pessoas ricas quanto pessoas pobres. Então, aqui o both está fazendo esse papel. Ele está falando porque rich and poor people significa pessoas ricas e pobres. Então, rich and poor people both enjoyed the baths. Tanto pessoas ricas quanto pessoas pobres ou quanto pobres. Gostavam dos banhos, tá? Por isso que a lógica de falar inglês é diferente. Não dá pra você ficar traduzindo tudo. Você tem que entender como eles pensam e como eles constroem certas frases. Não dá para pensar ao pé da letra. Porque quando você vem tanto pessoas ricas, aí você fica tanto. Você não consegue. Você tem que partir pro rich and poor people, pessoas ricas e pobres, both. Então aí você já construiu toda essa parte aqui: tanto pessoas ricas quanto pobres, certo? Agora vamos lá, ó. strange foods, comidas estranhas. Isso aqui é bizarro. Vamos lá, ó. The Romans ate many different foods. They liked fish, vegetables and bread. Então eles comiam comidas estranhas, diferentes, né? Gostavam de peixe, vegetais e pão. Até aí tudo bem. Só uma coisa, ate é o passado de eat, tá? É o passado. Então, eat é comer. Ate invertido aqui, né? Ete é o passado de comer. Aqui não é, não quer dizer que porque assim às vezes a gente pensa passado, né? Você fala assim, ah, eu comi. Então eles, os romanos, é, comeram. Eles comeram. Não. A gente tem algumas formas de expressar o passado. Aqui eu vou te dar dois exemplos. The Romans ate. Então os romanos comiam. A gente está falando aqui como se fosse um hábito. É uma coisa que eles faziam. Então eles faziam isso, eles comiam, é passado. Mas é um pouquinho diferente. Você não está falando os romanos comeram. Por quê? Porque você não está sendo específico. Se você for específico, você vai falar: I ate many different foods last night. Eu comi muitas comidas diferentes ontem à noite. A frase é a mesma, só troquei para eu, eu comi, mudei a conjugação e coloquei um ontem à noite. Ou seja, aqui é uma frase específica, né? Percebe? Eu tô falando, ó, eu fiz isso ontem à noite. Então, aqui vira eu comi. Se fosse eles, os romanos, seria eles comeram. Aqui, como a gente está falando de hábitos, eu tô falando The Romans ate. Eles comiam. Então, quando você vem com esse pensamento, uma coisa que você fazia, você também pode usar o verbo no passado simples. tá? Então, the Romans ate many different foods. Eles comiam. Muitas coisas diferentes. Você tá usando o passado, mas você tá falando sobre um hábito uma coisa que eles costumavam fazer lá atrás. But they also ate some strange foods, like peacock, flamingo, and even dormice Mas eles também comiam. Cara, pavão, peacock, flamingo e até arganás. Eu não fazia ideia do que é arganas, tá? Dormais, nem português nem inglês. É um tipo de um rato. Eu, eu imaginei que fosse um rato por causa disso aqui, ó. Mais. Mais é um tipo de rato. Você tem mouse, você tem ma mais, é que é da mesma família. E o, quando ele fala aqui dormais, eu falei, ixi, comida estranha. É isso aqui, ó. Dormais. Ah, não gosto desse bicho, cara. Desculpa aí quem é da natureza, mas eu não gosto desse bicho. Esse bicho me dá o calafrio. Não gosto. Então, dormais. Até even dormice. Então quando você quer jogar esse, ó, eles comiam peacock, flamingo and even dormice. Even dormice, tá? These were small animals like mice. They cooked them and ate them as a special treat. Então, esses aqui são ele explica, né, são pequenos animais como ratos, like mice. Eles cozinhavam e comiam como uma iguaria, um special treat. Treat é, é disso, né? Special treat. Uma iguaria. É um tratamento especial, né? Um negócio diferente. Uma iguaria. Special treat. Gladiator games. Uh, the Romans loved to watch gladiator games. Os romanos adoravam assistir os jogos de gladiadores, né? Loved to watch. Então, ó. Loved. Você tem love. Love. Você fala la. Love, não é love love Wagner love Wagner love é Wagner love é claro que eu chamo ele de Wagner love né mas a pronúncia mesmo é love então no passado é loved você não fala o e você não fala loved você fala love o v, v ele vibra né love entra no d loved loved só que aí tem o t To love to, aí o que, que você faz? Você tira isso aqui. Você fala assim, ó, The Romans love to watch. The Romans love to watch Gladiator Games. Mas Vini, como que eu vou saber que isso aqui, eu tô falando de passado? Como que eu vou saber que é passado? Ué, pelo contexto. Tem todo o contexto, toda uma história, não é uma palavrinha que vai mudar. Tá? The Romans love to watch Gladiator Games. Love to watch. Gladiators were fighters who fought in big arenas, like the Coliseum. Então, os gladiadores eram lutadores que lutavam em grandes arenas, como o Coliseu. Oh. Fighters, lutadores, né? Vem de fight. Fight, lutar. Fighters, lutadores. Who fought? Fought é o passado de fight. Então, que lutavam. Aqui, de novo, ele está falando sobre uma coisa que aconteceu lá atrás, né? Tem todo esse contexto, né? Ele está explicando os hábitos, as curiosidades. Então, ele está usando o passado simples. Gladiators were fighters who fought in big arenas like the Colosseum. Tá? Sometimes they fought against each other. Other times they fought wild animals like lions and tigers. Às vezes eles lutavam uns contra os outros, e outras lutavam contra animais selvagens, leões e tigres, né? Sometimes, às vezes. Então, às vezes era isso. Other times. Outras vezes era aquilo. Então, sometimes, other times. The games were very exciting and many people came to watch. Os jogos eram muito emocionantes e muitas pessoas vinham assistir. Exciting! Emocionante, empolgante, animador, exciting, isso aqui é uma palavra que eles usam muito. É, os jogos eram, the games are very exciting. Né? I'm very excited. Eu tô muito animado, eu tô muito empolgado. Então, isso aqui, pessoal, é super comum. I'm very excited. I'm so excited. I'm excited. Tô animado, eu tô feliz, eu tô empolgado. Sometimes the fights were to the death, and other times they ended when one fighter was wounded or surrendered. Às vezes as lutas eram até a morte e outras terminavam quando um combatente era ferido ou se rendia. Ferido, pessoal, wounded. Wounded, tá? Wounded. The crowd decided the fate of the loser with thumbs up or down. A multidão decidiu o destino do perdedor com thumbs up. Ó, thumbs up ou thumbs down. Thumb é o dedão, thumb. Então thumbs up é o joinha, thumbs down é o joinha para baixo. Cadê aqui ó? Joinha para baixo, thumbs down. Famosa cena do gladiador, né? Quem assistiu o filme lembra, ó. Ele faz vai sobreviver ou vai para vala. Vai para vala. The Roman roads, as estradas romanas. Roman roads were built to connect cities and military camps across the empire. As estradas romanas foram construídas para conectar cidades e acampamentos militares por todo o império, ó. Esse por todo. Então foi feito isso across the empire. Ela servia para conectar a cross. A cro o que é a cross, pessoal? Vamos lá. Cross. Se você pegar só a palavra cross, essa é uma forma de você é, memorizar. Cross é cruz. Cruz. Então, uma cruz. Se você pegar uma cruz, né, imaginar uma cruz aqui, ela está apontando para todos os lados. Se você fizer um círculo nela, um círculo, ela cobre toda uma área. Toda uma área. Parou para pensar? Então... Se você fala que as, as estradas foram construídas para conectar cidades e acampamentos across the empire é por todo, por todo o império. Então, o across, essa palavra across, ela tem isso. Across the country, por todo o país, né? Quando tava a pandemia, o negócio tá? Across the country, across the world, por todo o mundo, across the planet, certo? These roads allowed for fast travel and communication, which helped the Roman army move quickly and maintain control over the empire. Essas estradas permitiam viagens e comunicações rápidas, né? Permitir é allow. Allow, tá? Allow. Allowed permitiam. These roads allowed for fast travel. Permitiam The saying, all roads lead to Rome, comes from this extensive road network. O ditado. Todas as estradas levam a Roma, né? Sem é ditado, né? Sem vem de... É, a palavra sei é um verbo dizer. Dizer, falar, né? Sei. Sem é um ditado. Então, é, there is a saying that goes. Há um ditado que diz, quando você quer falar, né? Ah, tem um ditado há um ditado que diz tal e tal e tal e tal there is a saying that goes Roman gods os deuses romanos the Romans had a rich mythology and worshipped many gods os romanos tinham uma mitologia rica e adoravam muitos deuses worshipped esse adorar né de religião de deuses worship então eles adoravam eles worshipped many gods. They believed that these gods controlled different aspects of life. Eles acreditavam que esses deuses controlavam diferentes aspectos da vida. Jupiter was the god of the sky and thunder, while Mars was the god of war. Júpiter era o deus do céu e do trovão, enquanto Marte era o deus da guerra. While, while Mars. E aqui, ó, a pronúncia. While você não fala wiley, wiley, while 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 Mars, então você tem ó, esse aqui era, né, o Júpiter era isso, enquanto Mars while temples were built to honor the gods, and people offered sacrifices, like animals, food, and incense. Os templos eram construídos para honrar os deuses e as pessoas ofereciam sacrifícios como animais, comida e incenso. The temples... Então, assim, temples were built to... Aqui é a mesma lógica que a gente falou lá no começo. Built to... Você tira o T. Os sons que competem, você tira o primeiro. Built to. Temples were built to... Na hora de falar, você vai falar assim. Temples were built to... Built to... Um T só. Não tem como falar built to. Temples were built to. Não tem como. Temples were built to. Todo som forte que explode, você tem que minimizar, porque ele é muito forte. Não tem como esticar ele mais de uma palavra. Você tem que encaixar uma na outra. Festivals and games were often held to celebrate and please the gods. Festivais e jogos eram frequentemente realizados para celebrar e agradar os deuses. Agradar, pessoal, please. Você deve estar pensando, mas please, não é, por favor? Sim, também. Aqui, quando ele é um verbo, ele é o um verbo agradar. Please, please, the gods. The Roman army, exército romano, the Roman army was well organized and disciplined. O exército romano era bem organizado e disciplinado. Ó, oh, chamar atenção aqui para vocês desse ED, tá? Well organized. Organized. Você sai do Z, organize e entra no D. Organized. E disciplined. Disciplined. Well organized and disciplined. Você não fala o E. Organized disciplined. Certo? Soldiers wore armor. Carried shields and swords. Os soldados usavam armaduras, carregavam escudos e espadas. War é o passado de wear. Wear é de usar, né? A roupa que você usa. Aqui ele tá usando é, armadura. Então, o passado é war. Você tem o um presente, que é wear. Opa, assim, ó. Wear. Então, wear, usar. Eles usam a armadura hoje, você usa, fala wear. Aqui no passado, were. Soldiers wore armor. They used a the formation called the testudo, isso aqui me, essa palavra me pegou um pouco, or tortoise, to protect themselves with their shields. Eles usavam uma formação chamada testudo ou tartaruga para se proteger com seus escudos. Aquela, né, que joga o escudo aqui para cima, sabe? Já viram no filme? cara vem com o escudo aqui, a galera de cima, né, que tá atrás, sobe e aí você fica totalmente fechado, né? Então, eu não sei se eu pus a foto disso, deixa eu ver. É, aqui não tá, mas é isso. É, né, fica, eles chamam isso de testudo. Que é como se fosse uma testa, né, de escudo que continua, né? Você vê como eu faço associa eu faço boas associações, cara. Imagina que minha testa é um escudo. E aí eu continuo com ela aqui pra baixo, como se eu fosse careca. Então eu vi com um testudo. Porque é uma baita testa, ela continua. O escudo tá aqui, e ele continua para cá, cobrindo todo todos os, né, toda a formação. Então, to protect themselves. Vamos falar desse themselves. É, aqui tá como para se proteger, né? Porque ele tá falando de quem? Do exército. Tá falando assim, ó, eles usavam uma formação chamada testudo. They. Então, aqui ele usou themselves, tá falando deles. To protect themselves. Se fosse para se proteger, mas ele, fosse to protect himself. Ele, ele próprio. Para proteger ela, ela própria. Herself. To protect herself. Nós, to protect ourselves. Ourselves. Para proteger você mesmo. To protect yourself. E se fosse só eu, para me proteger. To protect myself. Certo? The army was essential in expanding and protecting the Roman Empire. O exército foi essencial para expandir e proteger o Império Romano. Latin language. Latin was the official language of the Roman Empire. O latim era a língua oficial do Império Romano. It was used in government, law and literature. Era usado no governo, na lei e na literatura. Literature. Ó, oh, literature. Quero chamar a atenção para. Essas palavras, que a gente tem no inglês esse som de. Né, a palavra que termina em U-R-E. Né? T-U-R-E. Vamos lá. Ó. Literature. Chur. Você fala um chur. Você não fala churi. Churi. Liter Literature. Não. Literature. Isso aqui você pode aplicar para tudo, tá? Dei alguns exemplos aqui, ó. Capture. Capture. Culture. Culture. nature structure adventure adventure. Então, viu isso aqui? É um som de chur. Chur, tá? Over time, Latin evolved into the Romance languages we know today, such as Italian, French, Spanish and Portuguese. Com o tempo, né, over time, o Latin evoluiu para as línguas românticas Que nós conhecemos hoje. É, aqui tem, né? A gente tem o, o, o como, né? Como italiano, francês, espanhol e português. Então, ele fala uma coisa, ela evoluiu para isso aqui, o idioma. E aí ele vem com um exemplo, such as. Ao pé da letra, é como se fosse assim, ó. Tais como. Tais como italiano, francês, espanhol. Então, ele é um pouco mais formal, né? De falar. Mas é super comum. É né? such as. Ah, então, quando você vem com um argumento, depois você quer exemplificar aquilo, quer citar algumas situações, such as. Many English words, especially those related to science, medicine, and law, also come from Latin. Muitas palavras em inglês, especialmente aquelas relacionadas à ciência, medicina e direito, também vêm do latim. Conclusion. Um, the Romans built amazing structures, enjoyed unique foods and had many exciting traditions. Os romanos construíram estruturas incríveis, desfrutaram de comidas únicas e tinham muitas tradições emocionantes. Today, we still learn a lot from the ancient Romans. Hoje ainda aprendemos muito com os antigos romanos. Então é isso, pessoal. Deixa eu falar, ó. o PDF da aula está na descrição do vídeo. Vou deixar aqui um link. É só você clicar e fazer o download, tá bom? Tem todo o material que nós vimos aqui nesta aula. E se essa aula te ajudou, deixa o seu like, se inscreva no canal, porque assim você me ajuda muito. A gente aumenta a nossa comunidade e esse conteúdo, essa aula chega para muito mais pessoas, certo? Vejo você na próxima aula. Um abraço.